aí. Tá chovendo. Um ventinho aqui, uma brisa, vento. Mas graças a Deus o navio nem balançou. Mas teve uma viagem tranquila de Buenos Aires pra cá. Achei que a gente ia pegar um temporal, que o navio ia balançar muito, no fim balançou nada não. Mas tá chovendo aqui em Montevidéu. Olha lá, o prato já entrou a bordo.